Fala pessoal, tudo bem aí com vocês? Estamos acompanhando aí a manobra com os vagões de Brita e as duas novas locomotivas da CPTM. São locomotivas fabricadas pela Progress, denominadas PR-22. São locomotivas que ainda estão aí nos exaustivos testes para que se possa aí melhorar o quadro de tração de veículos de manutenção aqui na CPT. É bem provável que é uma saída para testes, então vamos acompanhar um pouco aí dessa manobra, dessa jornada aí dessas locomotivas. Ao fundo vemos um trem da série 7500, é o Romeo 532, seguindo lá para Júlio Prestes. Você que está chegando agora acompanhou aí a puxada aí da 6211, a locomotiva aí que ela tem a carenagem, vamos dizer assim, semelhante às locomotivas elétricas, aquelas movidas somente a baterias, que a Vale adquiriu, apelidada de Jolly, algo assim, enfim. São bem similares às da CPTM, só que as da CPTM ainda seguem o padrão diesel elétrico, né? Ou seja, é um motor a diesel para mover o motor elétrico, né? Que gera aí a sua força aí, motriz. A 6212 aqui, ó, que nós sempre vimos aqui nos comentários, o pessoal perguntando a respeito da segunda locomotiva, é toda uma etapa ainda é necessária para que ocorram os testes, né, das locomotivas. Então, e essas etapas elas seguem todo um padrão, então as locomotivas elas têm que atender aí os desafios que vem à frente aí para essas máquinas. E é isso aí. Retornamos a qualquer momento com a manobra. Dá aquela pausa aqui agora, né? Acho que vão aguardar aí alguma outra operação. Mas já deixem um like no vídeo aí. Já inscrevam-se no canal, que não é inscrito. E participe aí. Deixa isso. Eu tô mostrando um pouco aqui o parâmetro da Lapa. Aqui. Ali é a estação da Lapa, ó. Aqui vamos deparar com um trem série 9500. Esse é o Delta 572, das quais vejo muito ali passando pela Trem Livecam. Aliás, pessoal, inscrevam-se lá no canal da Trem Livecam, que pretendemos estar realizando a transmissão somente por lá, a transmissão da Trem Livecam lá da passagem de nível de Caieiras. E vemos ali um trem da série 8500. Deixa eu ver se eu consigo
ver qual que é esse. É o Hotel 636, é isso? É. Pessoal ali na manobra ali. Vai aguardar aí. Só nesse vídeo pegamos aí 9.500 com a locomotiva nova ali, né? E agora o 8.500 também. Legal. Valeu a pena fazer um tour aqui pela Lapa hoje. Aqui um pouco do berço da ferrovia, né? Então, ali a antiga Mafersa. Ali nasceram os trens aí da série 1700, as Vitorinas, os carros de passageiros, Sorocabana, enfim, muita coisa veio daí, ó. Os trens da CPTM nasceram aí já no período da Alstom também. Então, muita coisa legal aconteceu. Olha o 2100 ali, ó. Inativo, né? Aquele ali tá tempinho que não roda. Tem um Delta ali também, ó. Vamos ver o Delta aqui, ó. 544. Ele tá na manutenção aí, né? Sempre assim. Sempre tem essa rotatividade, isso é normal. De manutenção. E é isso. Assim que retornarmos aí, pessoal, com a manobra, continuamos com o vídeo aí. Deixa o like aí, inscreva-se. Veja aí os testes da primeira locomotiva que fizemos aqui. Dá uma olhadinha aí no card aí depois. Boa? Então, like no vídeo, inscreva-se no canal. E ative o sininho de notificações aí para não perder nenhuma dessas novidades e de outras mais. Olha ali o 7000 ali, ó. Lá se vai a série 7000. Sentido Itapevi. Por enquanto, aqui está tudo na espera, stand-by. Ali a 6212. 6211 estava lido, agora acho que ela é quem está. Interessante. Boa. Vamos acompanhar agora aí a puxada aí do trem. Boa. É uma locomotiva até que desenvolvida aí com excelência aí nas respostas aí, realmente uma máquina muito boa. Isso já mostra um pouco assim do quanto é avançado a tecnologia aí dos novos equipamentos, né? Isso é muito bacana. Bem na hora passa o novo. Pessoal que está no trabalho aí, desejamos aí que tudo corra bem.
É isso aí. Bem bacana. Gostamos aí da formação do trem, né? Principalmente. Olha aí que formação legal, pessoal. Um trem com helper. Acredito eu que deva ser alguns testes aí, né? Então, um dia bem propício para isso. Olha o 9500 sendo rebocado pelo Track Mobile. É isso, né? Deve ser. Olha lá. Esse é o Delta, vamos ver aqui, ó. 608. Isso. E a gente já acompanha aí na sequência também a puxada das locomotivas aqui na direção, no sentido Estação Lapa. Já volta já, pessoal. E aqui o trem da Via Mobilidade seguindo o sentido Itapevi, é o C50. Olha aí, o segundo trem também hoje pela linha 8, trem da Via Mobilidade. É isso aí. Show de bola.